É, filho. Só temos que meter a bandeira. É? Não, temos que ir buscar também. Sim, sim. Quem é que fica e quem vai? Bota aí. A bandeira está lá em cima, olha. Olha. Corre comigo. Anda. Anda para ele não ver que estás a vir para aqui. Ele... Anda, David. Vou ir para a frente. Como é que lá está estressado? Vou para a vossa equipa, para não vos aleijar. E a cena que fica. Rosa, vamos lá. Não vai ver.